Então vamos lá, vamos lá. Salve, rapa! Sejam bem-vindos mais uma vez ao Ferrez em Construção, essa cidade traumática de São Paulo, problemática de São Paulo, mas uma cidade que está nas trevas da infecção. Eu vou fazer as perguntas ali para poder o Eduardo se explanar. E o nosso convidado de hoje é nada mais, nada menos que o rapper e escritor Eduardo. Salva de palmas, mentais. Eu que agradeço aí pelo convite. Você está ligado que é sempre um prazer para mim estar podendo falar com você, estar podendo contribuir de alguma maneira aí na nossa caminhada. É muito importante esse tipo de atividade, porque é o momento que a gente tem para expressar o nosso sentimento, as nossas convicções, ainda mais no momento de pouca liberdade de expressão. Então, muito grato aí pelo convite e vamos para arrebento. Bom, cara, eu que agradeço. É sempre útil a sua participação, principalmente porque você é um cara que tem muito conteúdo e principalmente porque você muitas vezes é mal interpretado. Porque hoje em dia as pessoas têm que ser super expostas, têm que estar em todos os lugares ao mesmo tempo, têm que estar falando até de coisas que não conhece para ter espaço, né? E você é um cara mais reservado, é um cara que tenta fazer a sua função muito bem aí. E eu vou começar logo perguntando, é o seguinte: se o capitalismo premia o rap ideológico, como você escreveu na letra, então, o rap ideológico automaticamente não tem que ter tanto dinheiro, porque ele não tem que ser premiado por esse capitalismo, tá ligado? É, eu queria começar por aí, essa questão que o rap aborda muito mal, muitas vezes, que é a questão do dinheiro e da ideologia. Então, eu vejo que não que o dinheiro e a ideologia, eles não precisam caminhar em caminhos opostos. Quando eu falo que, principalmente numa letra nova que eu abordei, que é rap ostentação, o que eu quero dizer é que o rap, quando você fala de evolução, progresso, de crescimento intelectual, educacional, automaticamente você está falando de conquista e, obviamente, conquista financeira. Então, o que eu quis dizer com essa música é que eu não faço voto de pobreza. Eu quero que você seja rico, que você seja bem-sucedido, tenha uma vida estabilizada, mas com ideologia, entendeu? Não através daquilo que a mídia coloca para nós como único caminho, que é a criminalidade, a futilidade, etc. Porque se mostrar para a juventude que é capaz de você ter seus bens de consumo, que é capaz de você realizar seus sonhos, mais através da educação, através de um viés ideológico. Você não precisa se prostituir para progredir. Você não precisa falar aquilo que você não pensa, ter um discurso da moda para, de repente, ter espaço na mídia. Você tem que ser você. E quando eu estou dizendo isso, eu quero simplesmente mostrar que quando a gente representa uma nação de 90%, a gente não precisa se adequar ao sistema. O sistema tinha que ser a gente, entendeu? Então, o dinheiro faz parte. O dinheiro faz parte do show, o dinheiro faz parte do trabalho, o dinheiro faz parte da venda do CD, o dinheiro faz parte da vida. A diferença é a maneira que você conquista esse dinheiro. Você não precisa se prostituir, renegar suas raízes, trair aquilo que você pensa para ter espaço em nenhum veículo de comunicação. Então, eu acho que o rap, ele pode caminhar com dinheiro, entendeu? A minha pretensão nunca foi ser rico. Porém, você faz algo que acaba sendo, não diria mercadológico, mas acaba chegando em outras pessoas. Então, as pessoas muitas vezes querem vestir a roupa da quebrada, querem vestir um da sul, querem colocar a roupa com o logotipo de Eduardo, etc. E acaba tendo um custo. Porém, você não quer enriquecer com isso, você quer vender identidade e ideologia. Então, dá para caminhar os dois juntos, ideologia e a parte monetária. O que diferencia é que muitos acreditam que para ter essa parte financeira, você precisa abrir mão das suas raízes, daquilo que você pensa e se adaptar a uma mídia que a gente sabe que é uma mídia totalmente contrária à favela, à nossa ideologia totalmente contrária às pessoas da periferia, enfim, uma mídia que preza pelo genocídio dos mais pobres. É verdade, tanto que eu também concordo, porque é automático, né? O cara entra numa grande gravadora, ou ele começa a ter um parceiro comercial mais forte, e ele acha que tem que agradar aos ouvidos dos caras, e aí o rap automaticamente é contra muita coisa, né? O rap ele denuncia muita coisa, e o cara acha que tem que atenuar, muitas vezes o cara tem que moldar, sendo que não, até aquele boy ali que está associado com ele quer aquele rap contundente, quer aquilo que o cara pagou, né? Isso é um modelo que nos Estados Unidos tem muito, em outros países também da Europa, que os rappers eles vão para cantar em ilhas, vão cantar em boates, mas eles continuam com a mesma letra, né? A letra continua denunciando, não é uma letra dançante e nem o rapper ele dança nos lugares, tá ligado? Eu acho muito louco assim. Se você vê um show do Notorious
Claro, antes dele falecer, ele cantava, ele chegou a cantar num lugar totalmente de bailarina, tudo, mas ele estava lá com a postura dele, sem dançar, e, ou seja, não se mudou para estar naquele ambiente. Até onde você acha que essa questão com a mídia que o rap tem, ele atrapalhou também o andamento do rap nacional, porque os novos grupos acabam não aparecendo nessa mídia, não acabam tendo destaque, e até onde a gente aqui está criando a própria mídia nesses anos todos, até. Assim, eu queria que você falasse um pouquinho disso, porque tem isso também, né? A construção da nossa mídia, mas também tem um abandono da mídia tradicional que fez um pouco de mal também, né? De certa forma. São vários aspectos, porém, a gente tem que entender que cada rapper ele tem uma bandeira, tem uma luta e ele acaba tendo a sua maneira de expressão forte, contundente, e de repente ele acaba não sendo adequado àquilo que os Abravanéis, os Marinhos da Vida, os Tardes pensam. Então, obviamente, jamais vou me adequar, e também não quero dizer que aqueles que vão na mídia adequam, mas eu tenho um ponto de vista, uma linha de raciocínio. Eu sou partidário daquilo que você falou. Eu acredito muito no nosso potencial, no nosso. Eu acredito que a gente pode ter a nossa mídia paralela, a gente pode ter os veículos de comunicação do gueto, a gente pode ter as redes sociais, entendeu? Hoje, como um dispositivo de exposição dos nossos pensamentos e, através disso, moldar esse sistema. Entendeu? Através disso, interferir, através disso, buscar o que é nosso por direito, agir politicamente, mostrar o nosso ativismo. E eu vejo que tem resultado, sim. O problema é que quando a gente fala de rap, querendo ou não querendo, é um entretenimento, é música. Então, muitas pessoas acreditam que tem que estar, de repente, na televisão, etc. Eu penso de outra maneira. Eu vejo o rap como uma oportunidade política, uma ferramenta transformadora. Para a gente fazer luta, para a gente falar aquilo que é silenciado na televisão, aquilo que a censura não deixa expor em outros meios de comunicação, o rap te abre essas oportunidades. E hoje nós temos vários canais. Hoje você faz um videoclipe, ele tem 15, 20 milhões de visualizações. Quando eu falo isso, eu estou querendo dizer visualizações autênticas, não as compradas na Ucrânia. Mas quando você faz um videoclipe, você tem um alcance muito grande, você lança um CD. Então, você se comunica com esse público. O problema é que hoje a gente se encontra numa situação de divisão tão grande, tão exacerbada, que hoje se impregnou na periferia um pensamento de direita, um pensamento ultraconservador, que acabou desconstruindo toda aquela nossa luta, todas as nossas conquistas. Então, hoje você tem muitas pessoas que, mesmo sendo pobre, não entende que o pensamento de direita é extermínio contra a juventude pobre. Mesmo ele sendo favelado, ele não compreende que o pensamento de extrema-direita é nazista, é contra os pobres, ele quer apenas escravizar os pobres cada vez mais, roubar direitos, abaixar o salário, enfim, trabalhar para a classe patronal. Então, na minha opinião, hoje, a questão nem é estar na grande mídia, é que a questão hoje é a gente ter um pensamento mais coeso dentro da periferia, as pessoas da periferia compreenderem que sim, existe uma luta de classes, existe um genocídio, que isso não é frase bonita de rap, na verdade é o que acontece, é só a gente ver os dados, é só você ver a falta de combate do governo federal em relação à pandemia, ele não tem nenhum tipo de combate, por quê? Porque são os mais pobres que estão na linha de frente, e aí, por outro lado, você tem uma flexibilização em São Paulo, que também é capitalista, porque empurra as pessoas mais pobres, mais vulneráveis para o trabalho. Você tem também o auxílio emergencial que não chega para propositalmente fazer com que você precise ir para o trabalho de qualquer forma. Então, isso demonstra o ódio de classe e a falta de humanidade para aquelas pessoas que vêm da periferia. Então, mais do que estar na grande mídia, a gente tem que ter esse veículo de comunicação entre nós. Os rappers precisam falar, precisam se manifestar, obviamente, que não existe um estatuto do rap que diz que todos têm que cantar de uma maneira contundente, ser gangsta, abordar de forma violenta, etc., liberdade de expressão, respeito todo mundo, mas nós aqui, eu acredito que é muito necessário a sua literatura marginal, meu rap considerado violento, marginalizado, mas é muito necessário porque a gente fala, a gente não tem medo de falar que é um inimigo, a gente não tem medo de ser vigiado pelo gabinete do ódio, não tem medo se o nosso nome vai sair em nenhum dossiê que persegue o
as pessoas que lutam contra os fascistas. Enfim, a gente não tem medo disso e é necessário. É necessário o nosso embate aqui, é necessário a gente fazer com que as pessoas da periferia compreendam que já a gente já estava em luta nos governos de esquerda. Imagina hoje num governo de extrema-direita, extremamente racista, nazista, num governo que fez com que o racismo ficasse muito mais exacerbado, porque aquele cara que era racista e tinha medo de se expor, hoje ele não tem medo, hoje ele pega uma tocha fazendo alusão à Ku Klux Klan e vai lá no Planalto, ele vai lá no Congresso protestar. Hoje o presidente não se envergonha de tomar o copo de leite, que é uma alusão aos partidos de extrema-direita dos Estados Unidos, os que são racistas. Enfim, nós entramos dentro de uma situação aonde mais do que nunca a gente precisa estar combativo, ativista. Então, eu vejo os nossos veículos de comunicação como um grande ponto, sim, um grande avanço. Antigamente, a gente precisava estar na televisão para, de repente, chegar em milhões de pessoas. Hoje, como eu falei um pouco antes, dependendo do clipe que você faz, você abrange milhares de pessoas, muitas pessoas vão ouvir, e com isso, muitas pessoas também vão se conscientizar.